Área Sobrenatural. Certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou em frente ao local aqui, certo? Extremamente madrugada, tá? Mas resolvi pra gente fazer filmagem nesse horário, certo? Cara, eu acho que são 5 horas da manhã agora. São 5 horas da manhã, certo? Eu vou estar entrando aqui nesse local, fazendo uma filmagem aqui rápida, passando em volta do lugar, certo? E depois fazendo um retorno no período da noite, certo? Isso aí, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Configure aqui essa câmera aqui, porque essa câmera precisa de uma iluminação muito grande, principalmente em lugares abertos. Quando é fechado assim, né, é bacana. Mas lugar aberto vai ficar muito escuro. Choveu bastante, pessoal. Agora eu tenho que estar clicando aqui nessa câmera aqui para mim ver o que eu estou gravando aqui. Mas eu acredito que não vai adiantar eu descer para cá, pessoal, para esse lado aqui, ó, porque é muito escuro e essa câmera não vai adiantar nada aqui não. Ela pega esses pontos assim, ó.
Brasil. Uns galhos ao chão aqui. Eu acredito que deve estar muito escuro aqui, pessoal, para essa câmera aqui, viu? Ela só obtém a claridade coisas próximas. Ela ficou nítida a filmagem. Opa. Escutei algo aqui. Cara, tá muito frio aqui. Choveu bem. Opa, algo aqui próximo a mim que queira estar entrando em comunicação nesse momento através desse aparelho. Eu
Eu peço licença aqui do local. Opa. Pra desabar, pessoal. Tá? Deixa eu pôr o aparelho aqui, ó. Certo? Porque isso aqui tá pra desabar. Úmido do jeito que choveu aqui. Não é legal. Certo? Deixa eu conferir a câmera aqui. Olha isso, ó. Já veio abaixo esse pedaço aqui, ó. Isso aqui tá pra cair. E não tá legal aqui. Traz esse barulho. Opa, e olha o aparelho, olha o aparelho, pessoal. Cara, dá uma olhada no aparelho, ó. Olha isso, olha isso. E quem que gosta de me ouvir? Diga algo pra mim. O porquê da vossa permanência aqui nesse local? Olha isso, pessoal. Cara, impressionante. Ligando o aparelho aqui, tá, pessoal? Guardando aqui o aparelho. Ah, esses... Olha isso. Cara, eles dão uns rasantes, mano. Esses morcegos estão dando uns rasantes muito próximo aqui à cabeça. Certo? Deixa eu picar aqui pra ver que... Tá gravando aqui, certo? Olha aqui, pessoal. Desde a última vez, ó. Cara, o aparelho tendo uma conexão. Cara, dá uma olhada aqui, ó. Olha isso, essa janela. Sei que voz estás me ouvindo. Entre em comunicação comigo aqui, o que há no local. Se manifeste aqui na minha presença. Opa, opa, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, olha isso. Opa, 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 opa.
dá uma olhada nisso, cara. Olha isso, olha isso, olha isso. Opa! Cara, é impressionante, pessoal. Olha isso. É impressionante, não é, aqui? As manifestações aqui no lugar. Cara, algo veio aqui próximo aqui na minha cabeça. Você é louco? É isso aí, pessoal, vou estar finalizando aqui e fazendo um retorno à noite, certo? É isso aí, até a próxima, mais um Memória Sobrenatural. Louco? Thank you.